Gente, eu achei que ia passar mal, mas até que eu tô de boa, tô tranquila. E vamos comemorar o aniversário do Thiago, né? E vamos aniversário das Ilhas Paradisíacas. Parabéns. Uhul, parabéns. Amigos, chegamos nas Ilhas Pipi. E olha só que beleza de lugar, que lugar incrível. Vamos passar aqui na parte da frente. Cabine do motorista. Olha, aqui já dá pra ver que é bem azulzinha. Essa é a primeira vez que a gente pega um ferry. E a título de interesse, a gente saiu de Crepe para as Ilhas Pipi e custou 500 bar por pessoa. Ou seja, acho que é um preço justo. E você consegue comprar as passagens em qualquer barraquinha de turismo e vai. Que organizada para descer do barco. Demora um pouco porque a galera vem com umas malas gigantescas, aí fica no caminho, aí é difícil descer. E para quem não sabe, também tem que pagar uma taxa de conservação, 20 bar por pessoa, bem baratinho. E é isso. Vamos agora então achar o nosso hotel por aqui e a gente vai continuar gravando esse dia incrível aqui nessa ilha, meus amigos. É isso aí. Ó, amigos, nosso hostel fica bem aqui nessa rua. E super gostoso lá, né? Nossa, muito bom pelo preço, gente. Que preço barato. E é perto das duas praias aqui, super famosas de Pipi. Comércio ao redor, nossa. Então, tá compensando preço, bem. Preço, qualidade, super top. Aí. Tinha lá uns reviews meio criticando, mas a galera não sabe o que é lugar ruim. É, como a gente já passou por lugares piores. Então pra gente ali tá luxo, tá luxo. É tudo, tem um ventilador, né? Porque não é cor de ar-condicionado, mas tinha ventilador, tava tudo limpinho, cheirosinho, papel higiênico, água. E a diária saiu aí por 13 euros, muito barato. Em frente à praia da Pipi, tá. Esse preço é bem difícil de você conseguir encontrar por aqui. Só esses lugarzinhos assim mais tranquilo mesmo. Então demos sorte de ter vaga ali naquele hotel. E é isso, vamos andando aqui, mostrar aqui a rua pra vocês. Tem bastante comida, né? Lojinha de roupa. E por acaso também eu vou precisar comprar uma camiseta, porque eu tô sem camisa agora, nesse exato momento. Então vamos ver se a gente encontra uma camisa aí de praia, alguma coisa assim. Vamos ver se a gente consegue encontrar uma aqui. Eu queria aquelas estilo havaiana, né? Não sei se a gente vai conseguir encontrar. Mas olha aí, loja de tal, loja de tatuagem. Bem gostosinho hoje, o clima tá favorável, né? Nossa, muito calor, gente. Tá bem mais quente do que tava lá em Aulang. 35 graus, 35 graus. Tá demais. Tá legal. Tem umas ali, dos coqueiros e tal. Tem que a gente ver se vai achar uma bacana. É. Olha. Vamos agarrar mais. Vamos 30. Escolher uma aqui então. Já vuelto. A Ingrid fez até comprar um shorts. Claro, porque não tava combinando, gente. Eu falei, o quê? Vai andar bonito sim. E de 300 para 580 compensou super. A gente negociou, né? Porque ele queria jogar bem mais caro, mas ele deu desconto, foi bem legal ali e compensou. Ficou 580 tudo. Hoje a gente merece também, que é meu aniversário. É, o presente de aniversário aí, ó. Que eu tô te dando. Você gostou? Com o dinheiro dele. Gostei. Ó, e chegamos já aqui na praia, meus amigos.
prainha aqui, vamos se situar. Tá bem quente, viu? Oh, Jesus, tá um calor. Meu amigo. E olha a água, olha a corzinha dessa água, então. Pega, fi. O bagulho tá bonito demais, meus amigos. Nossa, é muito clarinha, já dá pra ver sim. Olha. E é mesmo diferente das outras praias. Paradisíaca. Linda, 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 linda mesmo. Vamos entrar então nesta água maravilhosa, dona. Tá quentinha. Tá, tá mais ou menos, né? Ah, pra mim tá quente. Tá, porque tá um calorzão lascado. Ai, eu tô sentindo já umas coisas que já me dão medo. Ela é bem clarinha, mas mesmo assim dá medo. É, fica assim, essas sujeirinhas assim, ó. Que deve ser crosta, né? Pode vir é tubarão aqui, viu? Aqui? Pode. Tem tubarão? Tem. O que é isso? Eu vou vir, amor? Tem? Ó, a gente tá se afastando aqui, ó. Cadê? Olha, galera, fica aqui esses bichos assim, ó. Não faço a menor ideia do que seja, velho. Essa centopeia do mar. Mas até agora o bicho não pegou, não. Ai, gostei do negócio. Ai, que nojo. Essa praia aqui não é muito legal não, viu? É bom pra é muito bonita, relaxar, mas... porém tem muito desses negócios gosmento. No, que até, não faça mal, é uma sensação ruim, né? É, até agora não picou nem nada, nem deu um choque, mas eu não sei o que que é. Então é, se você souber, deixa aí nos comentários, mas é bem diferente. É. É, galera, perto da praia lá tava muito cara a comida. Então a gente veio, voltou aqui pras feirinhas pra ver se a gente encontra comida barata. As coisas de marca aqui, ó. Será que é original mesmo? Porque essas bolsas aqui são super caras, ó. Bolsa do North Face. Se não for original, mas ainda é uma imitação muito boa, né? Que eles fazem. É muito próximo ali, gente. Realmente. Vale a pena, eu acho. Vale a pena, porque você vai pagar uma coisa que você ia pagar 200, você vai pagar 50. Então, compensa, né? Compensa muito. Estamos chegando já à próxima praia, mas eu acho que vai dar na mesma, né? Na beira das praias vai ser mais caro. Então a gente tem que decidir aí se vai ser 7-Eleven de novo. Ou uma feirinha. Ah, hoje é meu aniversário, hoje a gente vai comer num restaurante. Porém, a gente tem que achar um que esteja legal, bem, né? Bem mais barato. Que esteja em conta, será que é muito difícil? Olha, meus amigos, que bacana isso aqui. É bonsai, né? Não entendo muito, não. Mas... aí, ó. Bem bonito. Pessoal, a gente conseguiu encontrar um restaurante. Porém, tava muito alto o som, assim, de música, e a gente toma copyright aqui no YouTube, então nem deu pra mostrar. E a gente comeu só uma lasanha ali, tomou um suquinho, e a gente voltou aqui pra praia, meus amigos. Voltamos, ó, tem uma galera fazendo ali o mergulho, não sei se é o snorkeling, né, que o snorkeling é só com a máscara e aquele tubinho, equipado. Mas aquele ali eles estão bem equipados, então eles estão fazendo o mergulho. Um querido aqui. E tem uma coisinha aqui nas praias aqui, as aguinhas vivas, né? É, que gente. A gente achou bem esquisitinho esse negócio. Elas não fazem mal, pelo visto, essas pequenininhas não fazem nada, mas tem que tomar cuidado com as maiores que queima mesmo. Porém, você entra assim, elas vão passando, isso dá uma sensação. Mas é muito bonito, olha pra vocês verem. É bem clarinha, muito linda, mas tem essa questão aí. E agora a gente vai descer ali e vamos tentar entrar nessa água, meus amigos. Muito bonito. Vou tentar mergulhar ali, pelo menos um pouco. Que aqui essa área deve ser mais, assim, segura, né? Sim, essa parte tá muito clara. Eu tô até com vontade de entrar aí. Eu acho que eu vou até deixar essas aguinhas vivas de lado. Encostar em você. E eu vou entrar. Mais gelada? Olha, parece que vai ter bicho aqui.
É, parece que tá bem de boa. Tá mais gelada? As águas estão mais geladas, dona Ingrid. Esse é um verdadeiro paraíso. Ai, tá gelado agora, gente. Aqui agora já saiu, né? O sol. Mergulha, filha. Vai. Um, dois, três e... Uhul. Dá pra ver tudo. Abrir o olho lá embaixo, dá pra ver tudo. Então, gente, aqui tem um... Olha, tem uns coral assim, ó. Deve ser por isso que elas não... Ó, vocês conseguem ver, tem uns coral assim. Cuidado. Que é um pouco... Ah, tem uns peixes aqui, ó. Sério? Peixinho aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo filmar ele. Mas dá... Ai, tem mesmo. Passando na minha bunda. Sem bichinhos, sem nada, só os peixinhos, mas os peixinhos não assustam a gente, né? Bora nadar com os peixes, meus amigos! Só faltou agora um óculos assim pra mim conseguir abrir o olho embaixo d'água. Porque é muito sal, daí não dá. Mas vocês viram aí, deve ter passado um peixe que eu vi passando um peixão assim, ó, bem pertinho da câmera. É, meus amigos, vamos ter que ir embora hoje das Ilhas Pipi. Vamos para Phuket, porque a Ingrid reservou um dia só, a gente achou que ia dar pra estender. Só que não deu pra estender e tava tipo quase 3 vezes mais o valor que a gente tinha pago no dia. Então, se você tá mochilando e encontrar um preço barato, já reserva pra mais dia, porque olha, se vocês decidirem ficar, não, é, provavelmente vocês não vão encontrar pelo mesmo preço. E viemos aqui olhar de novo essa vista maravilhosa, ó. E hoje tá diferente, porque ontem a gente entrou aqui nessa água e ainda tinha uma prainha. Porém, hoje tá tudo cheio. Isso aqui é tudo peixe, ó. Tudo filhotinho, sei lá, bem pequenininho. Como se fosse um cardume mesmo. E a gente até queria ir pra Maya Bay, porém tem que pagar 300 baht por pessoa. E a gente tá bem pobrinho, né? Bem pobrinho. A gente tá bem pobrinho, gente. Então não dá pra ficar gastando. Por mais ser muito lindo, foi lá que foi gravado, né? O Leonardo DiCaprio. Mas esse também deixa o Leonardo DiCaprio pra lá. Entendeu? Aqui é muito bonito também, a gente já viu essa parte paradisíaca e acho que já valeu a pena. Sim, é 300 e mais o valor ainda do bote para levar até lá, então sai aí mais ou menos uns 15 dólares por pessoa, detalhe, quase 60 reais. Não pode entrar na água, então assim, só para mim ver, não vale a pena pagar nada. É, e é a cor da água, é exatamente isso aqui, galera. É, só que lá é tipo assim, é mais fechadinho com as montanhas e tal. E não pode entrar, então a gente vai pular essa etapa da viagem aí também. Porque a gente não tá turistando, a gente tá mochilando. E a gente tá tentando economizar ao máximo e conhecer esses lugares bonitos assim, ó. Que só aqui já realmente valeu a pena, um dia também valeu a pena. Porque, vou te contar também, aqui por ser ilha e ter bastante turismo, as coisas são o dobro do preço. O dobro. Tipo, qualquer coisa, até no 7-Eleven, tudo que você for comprar, você vai pagar o dobro. Então, ainda sai um pouco mais, muito mais caro. Pra mochileiro, não é muito legal. Assim, é bom você vir, conhecer, um dia tá bom. Pro mochileiro fica muito pesado. Agora, se você vai passar férias, vai realmente aqui aproveitar, é uma maravilha. Aí você fica aí, mas saiba que não vai sair tão barato, tá? Tem coisas aí que chega a ser o preço da Europa, inclusive o McDonald's, parece que estavam comendo lá em Portugal. Fiquei um pouco assim, né? Mas fazer o quê? É o preço mesmo de você estar numa das ilhas mais paradisíacas do mundo. Sim, e deve ser uma taxa, um preço a mais, por conta de trazer as coisas de barco, né? Então tem essa logística aí que acaba encarecendo. É verdade.
É isso, então vamos pegar nossas coisas e agora para o ferry. Muito obrigado, Ilhas Pipi. Gostei demais de te conhecer. E até uma próxima aí que eu tiver mais dinheiro. Provavelmente eu vou retornar para Maya Bay. É verdade. Olha, e esse ferry aqui a gente consegue mostrar com mais detalhe para vocês. E ele parece estar bem mais organizadinho, bem. Tem colete aqui, ó, pra galera usar caso aconteça algum acidente. No outro não vi nada disso não. E ele também é um pouco menor, então a estrutura dele acaba sendo mais melhorada. E pra quem nunca viu, é assim, ó, o ferry. Ó, estavam dando melancia de graça. E aqui também tem água gelada de graça. E tem coca também de graça. Vou pegar aqui uma coquinha pra dona Ingrid, que ela tá passando mal. Coquinha na faixa. E ó, também não mostrei, mas também tem mercadinho aqui dentro, ó, com as comidinhas. Croissant. Tem brownie também, ó. Parece que tá bonitinho. É um pouquinho mais caro só. Na verdade é o dobro do preço, né? Só que em Pipi já é caro, então aqui também acompanha os preços. Tá dentro de um navio, mas é legal. Se tiver com fome ou sair muito cedo, ainda dá pra você comer dentro do ferry.